A gente sempre fala deles, os adesivos holográficos de Katowice 2014, como esse Reason, o Vox, o Eye by Power, Titan. E eu falo bastante deles não só porque são caros, mas também porque são raros, refletem a economia do CSGO, já que itens descontinuados que pararam de ser gerados sempre vão ter a tendência de continuar aumentando de preço, porque vai continuar existindo aquela demanda, mas não vai subir a oferta desse tipo de item, como por exemplo o Eye by Power, né? O time foi banido do cenário do CSGO, então não vai retornar e não vai ter novos adesivos. Outros times como o Titan se desfez, pelo menos não tem mais organização aí no CSGO. Outros times como o Reason Game também não existe mais, pelo menos não com esse nome, né? E por esse motivo a gente não teve aí nos últimos Majors os stickers de Power, de Titan, etc. Mas um usuário no Reddit criou como que seriam os adesivos desses times que estavam lá em Katowice 2014 se eles tivessem jogado no Major Antwerp 2022. E o resultado ficou muito interessante. Tá precisando de uma faca melhor no seu inventário? Confira o KnifeX, um site com diversos modos de jogo como Crash, Upgrade, caixas. Eu testei e aprovei, começando no Crashzinho com um upgrade de 2 vezes e outro de 1.5x. Coloquei minhas skinzinhas no Upgrader para conseguir skins ainda melhores. Abri uma caixinha de M4S, consegui um próximo bacana e depois voltei pro Upgrader de novo e olha só, deu bom. Usa o link na descrição para vir no site e lucrar muito. Parem, parem, o sacrifício por skins caríssimos já não vale a pena. Agora temos o K-Drop. Boa! K-Drop. Skin caro é mais simples do que pensas. Começando com o Reason holográfico Stockholm 2021, tá ali, mas na verdade é Antwerp 2022, né? Que ele editou os arquivos aí do CSGO e tá conseguindo ver adesivos diferentes, né? Tá vendo ali, é mouse, mas não é nada a ver. É Eye by Power e um pause aqui pra esse Eye by Power, que sinistro. Porque, tipo assim, a gente não tinha adesivos com o fundo transparente há muito tempo, então ia ficar muito, muito foda se a gente tivesse esse Reason do jeito que tá, o Eye by Power do jeito que eu voltei pra ver de novo, porque realmente ficou muito louco, velho. Antwerp ali embaixo, separado do sticker, que é o que a gente gosta, né? Na hora de aplicar nas skins. Inclusive, ele vai mostrar skins com esses adesivos. O Vox também iria ficar irado, velho. Isso daí, com um efeito holográfico um pouco mais puxando pro roxo algumas partes, eu acho que eu ia gostar mais. O Titan aqui foi meio que o que decepcionou. Na verdade, o adesivo Titan, a logo, não é tão irado. Eu acho que as cores é que chamam muita atenção, principalmente lá de Katowice 2014, né? E aí ele recriou aqui como é que seria dentro do CSGO. Eu gostei, mas não tanto. Não sei, o gráfico também não tá ajudando tanto, pelo menos não no Reason, nunca foi um adesivo que eu muito gostei. Ele mostrou rapidamente uma versão aí, como é que seria o sticker Reason meio que raspado e a versão dourada, aqui me agradou um pouco mais. Ah, eu tava curioso pra esse, mano, o Eye by Power não vai existir. Ah, mas seria muito louco, que realmente hoje em dia, se tivesse um adesivo do time Eye by Power e não tivesse o fundo, tipo, do campeonato, fosse um fundo bem transparente no cantinho ali, a logo do campeonato, acho que seria mais ou menos isso e iria quebrar todo o mercado de skins raras, de itens raros. Que bom que o time Eye by Power está banido. Isso é algo que me faz acreditar que esses adesivos em especial aí vão continuar subindo muito de preço, mano. É um bom investimento. Já ganhei bastante dinheiro comprando skins com Eye by Power, skins com Titan. E vocês sabem, no meu passado aí também comprei 3 Titans holográficos soltos, né? Tive um pouco de lucro ali na época, mas vendi muito rápido. Devia ter segurado mais. Então aqui os Eye by Powers dourados, mano. E esses stickers seriam uma bomba. Nossa, seria muito louco ter Eye by Power dourado. Isso é um bagulho que eu não tinha pensado ainda no CSGO. Pô, seria muito louco, velho. Olha isso, mano. Imagina, tipo, realmente se fosse um adesivo Eye by Power dourado, só que colado numa skin top, né? Porque aí ele colou numa AK completamente torta. O Vox, algo que eu já esperava, né? Ficou bem parecido realmente com o que é no passado. Teria um efeito holográfico mais avançado, né? Texturas ali dentro do adesivo, fazendo com que ele seja meio 3D, além de holográfico, né? Que é muito irado mesmo. Viu um pouquinho aí do Vox dourado? Esse também seria bacana. E agora, o que era pra ser o auge, mas eu acho que o Eye by Power ficou melhor, velho. Que bom pra mim, né, que coleciono skins aí com Titan, que não existiu esse adesivo. Ó, o efeito holográfico dele tá bom, pelo menos isso ele mandou bem. Mas o charme do Titan em especial, o adesivo de K2014 tem um fundo ali interessante, né? Enquanto esse aqui seria completamente transparente, que é bem o modelo de adesivo que a gente tá tendo agora nesse Antwerp 2022 e também no Stockholm 2021. E o Titan dourado, esse sim, aqui bugaria tudo, mano. Bugaria tudo ter certas
skins, tipo uma Dragon Lore com 4 Titans dourado, uma Hal com 4 Titans dourado. Isso aqui iria bugar tudo, mas por um certo lado, que bom que não existem, nunca existiram esses adesivos aí dourados, porque isso fez o mercado de stickers holográficos, de uma maneira geral, e principalmente os Katowice 2014, explodir muito de preço durante os últimos anos. E tá aí uma oportunidade muito foda de investimento, não os adesivos soltos, mas skins com esses adesivos e skins que são desejadas. Posso fazer mais vídeos pra vocês aí do futuro a respeito. Não esquece de esmagar o like. Tamo junto, a gente se vê na próxima, galera. Falou e me diz aí o que você achou desses adesivos.